animals like land, wild and free. For cattle, deer and buffalo, for antelope and me. For those who like a land away, that it was made by God. Before men thought they could improve by blowing up the sod. É de facto uma versão ligeiramente diferente. Temos como objetivo também levar o espetáculo à Patagónia chilena, à América Latina. Portanto, pensámos que uma versão um pouco mais curta teria uma melhor comunicação com o espectador que não fala o nosso idioma, apesar de prevermos a legendagem no espetáculo. Também temos duas substituições, portanto, a Raquel Castro está substituída pela Ana Brandão e o Nuno Nunes vem substituir o Pedro Gil. Portanto, dois atores diferentes. Portanto, temos dois novos cowboys, perdemos o Peter Keel, ganhámos o Nunes e perdemos a Rachel Whitecaster, mas ganhámos a Brandy Fox Ann. Desde o início, que é uma peça pensada para dialogar o nosso tempo com o tempo passado, portanto, um salto fantasioso. Portanto, é importante que as personagens tenham uma relação forte com os atores que as interpretam. Portanto, torna-se uma nova versão porque há subtilezas que os atores trazem que alteram alguns jogos dentro do próprio espetáculo. No entanto, mantém-se o mesmo Casa Vaga, mantém-se o mesmo conteúdo, mantém-se a mesma energia, o mesmo salto fantasioso que pensámos em março de 2015. Português! Portuguesa! Brandy Fox M! Nós também! Quer dizer, portugueses! Vão-se bichar! Vão-se bichar! Rapazes! Walter Pires à procura de ouro. Um tiro aqui, outro tiro ali. Encontrou uma pepita que morreu por ela. Um tiro nas costas, uma mulher viúva! O trabalho que normalmente nós fazemos no TEP é um trabalho sempre muito vivo, que parte das pessoas, parte da relação coletiva que temos. Portanto, qualquer alteração, qualquer pequena peça que mexa, altera o coletivo. Portanto, todo o espetáculo é ligeiramente alterado porque trabalhamos muito com essa força energética que cada indivíduo traz para a cena e gostamos de trabalhar nesse sítio, nessa zona. Marcas de mãos pintadas.